C'est une bonne nouvelle pour les Haïtiens. Ça fait plaisir un peu. Pour mon fils, président, qui deu uma contribuição extraordinária aos governadores que foram eleitos, aqueles companheiros que não conseguiram se eleger. A nossa luta não começa e não termina com a eleição. A nossa luta pela conquista de um país justo, um país em que todos os brasileiros possam comer, trabalhar, estudar, ter acesso à cultura e ao lazer, será uma luta até o fim da nossa vida. Eu canso de dizer, não é a quantidade de anos que uma pessoa tem que envelhece a pessoa. O que envelhece uma pessoa é a falta de causa, é a falta de motivação para a luta. E por isso eu me determinei. O Brasil é a minha causa. O povo é a minha causa. E combater a miséria é a razão pela qual eu vou viver até o fim da minha vida. Um grande abraço. E que Deus abençoe a nossa jornada. Isso. Isso. Obrigado, obrigado ao povo, obrigado a Deus. E obrigado à imprensa pelo tratamento que deu neste processo eleitoral. Um abraço de coração, companheiro. Essas palavras do presidente Luiz Inácio Lula, das primeiras palavras dele, após o resultado das urnas. Neste domingo em que...